composto, como vocês podem observar, em 2 metros de fundura. Olha os pezinhos, indicando. Geté, vem com geté. Quase um geté. É quase um geté. Subimos aí, enfrentamos corredeira. Rapel. Fizemos um rapel, subimos, fizemos um escalado aí. Olha a montanha, nós acabamos de escalar. Viemos aqui escalar. Escalando ela todinha. Isso é baiana. Mas chegamos aqui no paraíso. Paraíso perdido entre as pedras, entre as águas. Podemos observar ali, ó, meu irmão e meu pai acenando para a gente. Vamos até aí, gente. Mais um poço profundo, um paraíso perdido. Vocês podem observar aqui as pedras de grande raridade, encontradas só nessa região do Cerrado. Só que o poço não é muito profundo, é isso? É um poço menos profundo. Eu tenho uma ideia desse, mas nós acabamos de sair de um, como vocês observaram, que era de um poço. Quando nós efetuamos os saltos. Ai, que lindo! Quase perdendo, né? Quase perdendo, né? Uma margem, né? Gostou de tirar, né? Agora tá subindo.
pega. Então vamos adentrar aqui. Na caverna. Na caverna conhecida como a caverna da... Nossa, aqui de lá pra cá. Quase morri afogado. Cara, é lindo aqui lá. É lindo ali. Entra lá embaixo também. E é só. E é só.